Olá pessoal, tudo certo? Hoje vamos mostrar quanto ganha o canal 7008 Fios no YouTube. Este pedido foi feito pelos nossos seguidores. Então se você quer saber quanto ganha um outro YouTuber, siga o nosso canal, ative o sininho e comente com o nome do canal que nós vamos fazer as análises para você, tá bom? Então vamos analisar este canal que somos particularmente fãs. Primeiramente vamos mostrar como anda a performance e o crescimento. O canal 7008 Fios existe há aproximadamente 7 anos e 8 meses e foi criado em outubro de 2012. Publica vídeos principalmente na categoria Autos e possui 919 vídeos enviados. O canal possui um total de 1.420.000 assinantes, ganha em média 0 novos assinantes por dia, e no último mês conseguiu mais de 10.0 novos inscritos. Agora vamos falar um pouco sobre as visualizações, métrica que está diretamente relacionada aos ganhos do canal. Ele atingiu a marca de mais de 181 milhões de visualizações totais. Está recebendo em média 86 mil views por dia, e aproximadamente 2 milhões e 600 mil visualizações por mês. Uma vez apresentados estes dados, podemos ir finalmente para o assunto que mais interessa. Mas afinal, quanto ganha o canal 7008 Fios? Lembrando que esta renda é gerada apenas através dos anúncios veiculados durante a reprodução dos vídeos. Este youtuber pode ter outras fontes de renda além desta. De acordo com as nossas estimativas, o canal 7008 Fios fatura entre US$652 e US$10.400 por mês. Claro que esta receita pode variar de acordo com inúmeros fatores, mas faremos a conversão para reais pegando a menor estimativa para sermos conservadores. A cotação do dólar hoje está em 5,35, então, o canal 7008 Fios ganha por baixo R$3.400 por mês. É muito dinheiro, não é mesmo? Se projetarmos este valor para um ano a partir de agora, o canal deverá faturar algo em torno de R$41.000 nos próximos 12 meses. Adoramos o canal 7008 Fios e achamos os valores bem condizentes. E você, o que achou? Diga para a gente comentando abaixo. Agora, se a sua curiosidade te mata e você quer saber quanto ganha um outro youtuber, se inscreve no nosso canal, ative o sininho, e deixe o seu comentário abaixo que faremos esta análise detalhada para você também. Bye bye e até a próxima.